Boa noite a todos. Agradecemos a presença para mais esse encontro aqui nesse espaço da Livraria Martins Fontes, que nos recebe todos os meses. Então, hoje teremos um encontro especial onde o Paulo Carduz, autor do livro Impotência Sexual Masculina, vai fazer uma exposição, uma palestra sobre o livro que já está disponível nos caixas ali embaixo. E depois desse encontro, que deve durar por volta de uma hora, perguntas ao final, ou já se dispôs a responder algumas questões, e depois vocês podem se dirigir aos caixas, adquirir os livros e o povo vai fazer a devida assinatura e dedicatória, e também vamos oferecer um coquetel que será oferecido aqui mesmo, tá bom? Então já fica aqui o convite. Então, a palestra Impotência Sexual Masculina, com o Paulo Carduz, que é psicanalista, psicólogo e mestre em comunicação semiótica. Atualmente é professor da PUC em Cogiai, o curso de pós-graduação clínica da cultura semiótica, psicanalítica e membro do Fórum do Campo Lacaniano de São Paulo. Então, mais uma vez, bem-vindos e boa palestra. Bom, muito obrigada. É com você. Ele propõe um retorno a Freud a partir de Lévi-Strauss, que tinha estudado um linguista chamado Saussure. E ele, né, se depara com esses estudos do Saussure e do Jacobson,
com a mesma linha de raciocínio que o Freud tinha desenvolvido. Quer dizer, o sociólogo Jacobson, desenvolvendo, né, uma teoria linguística, ao mesmo tempo que o Freud estava desenvolvendo a linguagem do inconsciente, a lógica do inconsciente. Só que um não tinha contato com o outro. E o Lévi-Strauss se dá conta, né, de que o que eles estavam falando na linguística ajudava muito a fazer esse retorno à Freud. E como eles trabalhavam juntos, né, na Escola de Altos Estudos de Paris, então ele leva essa boa nova para o Lacan, e o Lacan faz esse retorno a Freud a partir da linguística, mostrando que o que o Freud chamava de representação, na linguagem falada, que não é, né, qualquer linguagem, existem linguagens, né, então, inconsciente estruturado como uma linguagem. Não é que o inconsciente é a linguagem, nem que exista uma linguagem, uma matriz de linguagem, depois existem várias linguagens que são decorrentes dessa. Não, uma linguagem, existem várias linguagens. Isso que o Lacan quer dizer. Essa linguagem é a linguagem falada, que é isso que o Saussure, né, desenvolve. Teoria, como funciona a linguagem falada. Não é qualquer linguagem, não é linguagem de mídia, de computadores, nada disso. Então, por isso que veio a calhar, porque a psicanálise é a cura pela palavra. E estava sendo desviado isso, pela cura pelos sentimentos. Valia só o que o analista sentia. E o analista sentia, se o analista fosse um analista purificado, fizesse uma zona do eu fora de conflito, chamada self, tivesse atingido esse eu absoluto, não sei o que, ele estaria tão purificado que ele poderia, então, confiar nos sentimentos dele. E se o analisante estivesse se queixando que não conseguia fazer as coisas na vida, por causa do analista, porque a análise não estava sendo suficientemente boa, o analista poderia dizer: estou me sentindo impotente. Se eu estou me sentindo impotente, e eu sou uma pessoa tão purificada, a minha análise me levou a um estado de purificação do eu tão grande, não sou eu impotente, é ele. O meu inconsciente captou a impotência dele. Eu sinto o que ele está sentindo que ele não consegue verbalizar. Então, as acusações dele nada mais são do que projeções sobre mim, e eu tenho que devolver para ele. Então, Lacan fica de cabelo em terra. Eu sou um verdadeiro absurdo, o Freud nunca falou disso. Isso não é freudiano. E, apesar de ele falar da transferência do Freud, mas ele deixa claro que a contra-transferência não é para ser atuada. Não é a partir da contra-transferência que se interpreta, que se maneja a análise. Essa é a ideia do Lacan. Né? E é a ideia que o Lacan resgata esse retorno à Freud. Então, o Lacan, ele chama de significante aquilo que Freud chamou de representação. Mas não é a mesma coisa. Não é igual, porém é equivalente. Então, esse termo equivalente é extraído da matemática, não é qualquer coisa, para mostrar que existem elementos variáveis comuns, porém não é a mesma coisa, não é igual. Ele consegue voltar para o campo da linguagem, e voltando para o campo da linguagem, ele, né, introduz essa ideia de que a cadeia associativa é um significante associado ao outro. O que quer dizer uma representação associada à outra? Ok?
que Freud diz, né? Para se fazer uma análise, existe um elemento mínimo para se aceitar em análise de uma pessoa. Esse elemento é a sobredeterminação. Né? Tem que ter uma dupla representação. Uma coisa está no lugar da outra, uma representação está no lugar da outra. Freud chamou isso de condensação. Por que a condensação e não o deslocamento? Porque necessariamente toda condensação carrega já o deslocamento. Mas o deslocamento não carrega necessariamente a condensação. Esse processo de condensação, existem dois elementos, duas representações condensadas, por exemplo, num sonho. Freud vai dizer, existe um sintoma também. Portanto, para se aceitar a análise, precisa circunscrever ou destacar o sintoma. Sem sintoma, não se faz análise. Não existe análise preventiva. Precisa ter um sintoma. Aí, todo o problema do que é um sintoma. É aonde a gente pode entender que existe um sintoma. Para ter um sintoma, precisa ter uma sobredeterminação. Tem que ter um efeito no inconsciente. O inconsciente não pode estar a céu aberto. Algo tem que estar recalcado. E aquilo que aparece na consciência, ou seja, o dito, tem que ter um equivalente no dizer. Dito e dizer é o que está recalcado, mas que tem um valor de verdade. Bem, só com essa fórmula poderia se pensar, já que é um sintoma do real. Não é um sintoma no imaginário, nem um sintoma no simbólico. Existiria um sintoma do real, que é a própria inscrição da castração. O que o sujeito entra em contato com a castração ela é da ordem do não simbolizável e ela causa, né, um efeito que a gente pode dizer que é um sintoma do real no simbólico. Lacan, no seminário 24, já bem tardiamente, vai desenvolver, né, vai voltar essa ideia que já tinha desenvolvido no seminário 17, de que há uma impotência do S1 poder fazer com que o S2, essa mínima, né, estrutura de sobredeterminação, possa lhe dar uma garantia de reconhecimento. Né? A impotência está na estrutura de linguagem. O próprio ato de falar, o próprio ato de falar do neurótico já, né, traz consigo uma marca de impotência. De que o sistema simbólico, o sistema de linguagem, ele é impotente de dar uma nomeação total do ser. Muito simples isso. A gente procura uma nomeação de quem somos nós. Qual é a essência do meu ser? Não estou falando do desejo, estou falando do sujeito. Lacan, quando fala do ser, está falando do gozo. Quando está falando de desejo, está falando de sujeito dividido. Na verdade, que aqui em São Paulo, no Brasil, tem uma confusão entre as pessoas. Faz essa confusão, mas tudo bem. Mas o sujeito dividido está do lado do desejo, né? Que o ser está do lado do gozo. E procuramos, né, uma análise, porque perdemos um tanto de gozo. Um tanto de gozo que nós não conseguimos viver sem ele. E dali a gente faz sintomas, tentando recuperar esse gozo perdido. Muitas vezes os sintomas começam a atrapalhar a sua vida e você passa, né, a precisar de uma análise, uma tentativa de recuperar esse gozo. Então, o analisante procura o analista por esse motivo. Então, a histeria de um jeito, a obsessão de outro,
está na tentativa de procurar essa essência do ser. Uma nomeação que dê, né, essa garantia de ser. Né? Por exemplo, o ser da mulher. O que é ser da mulher? Então, esse foi todo um problema do Freud. O Freud, ele colocou no plural essa frase. Quer as mulheres. Quer ser a mulher. Lacan, ele coloca no singular essa questão, mas ele só coloca no singular porque ele conseguiu perceber todos os giros que o Freud deu em cima dessa questão e como foi difícil para ele. E ele se dá conta, né, que talvez seria interessante fazer a questão no singular, o que quer uma mulher. Tira, né, essa possibilidade de universalização da mulher feminina. Mas essa questão, ela não está ligada ao desejo feminino. Ela está ligada ao gozo. E se está ligada ao gozo, então está ligada ao ser. É uma procura no simbólico de uma nomeação que dê uma garantia do ser da mulher. E no homem é a mesma coisa. Então, essa procura, ela é, ela carrega essa marca da impotência. E a impotência que o simbólico, né, é submetido, né, sofre não conseguir responder a isso, se transforma no impossível. Mas esse impossível é um impossível lógico, dedutivo. Precisa se dar todas as voltas no que é necessário, no que é possível, que é contingente, para depois poder entrar num nível de indeterminação, que na indeterminação você pode concluir que é impossível. Então, tem todo um trâmite lógico para fazer essa dedução do impossível. Tanto é que o Lacan vai dizer que os homens querem, né, ter muitas mulheres para poder pegar um pouquinho de cada uma e torná-las, né, um todo. Então, está no Aturdito e Eucris, né? Texto. Então, é a tentativa de fazer um todo da mulher. Uma mulher não é toda, ela tem que ser tomada como uma, não toda. Então, os homens tentam fazer a mulher virar toda fazendo isso. Uma é boa mãe, carinhosa, a outra é boa de cama, a outra põe ele para cima, cada um tem uma característica e ele vai escolher para tentar formar esse todo. Bem, Lacan fala que não é para se medir o analisante, pelo contrário, tem que entusiasmar. Deixa ele ter um monte de mulheres, um monte de amantes, ele precisa passar por isso. E procurar isso, para ver se isso é possível, se é possível encontrar a mulher, a toda, né, como toda, poder conjugar todas numa só e extrair disso o que é ser a mulher. Ele faz um convite, né, aos analistas, o que não começa dizendo, não, você está idealizando a mulher, você quer sempre perfeição, com isso, censurar essa possibilidade de ele procurar essa mulher total para idealizar. Por que isso? Porque esse homem precisa fazer todos esses giros vão, né, possibilitar que ele entre na lógica do possível. E é no esgotamento, no excesso dos giros, que ele vai poder deduzir logicamente que é uma contingência que faz ele encontrar a mulher. E daí poder passar para o campo da indeterminação e depois para o impossível. Então, o impossível do simbólico decorre do processo lógico.
Porém, o impotente decorre de uma outra, né, coisa, que é a impossibilidade, né, que gira como se fosse uma banda de moedas, né, uma coisa carreta na outra. Você não sabe mais se uma é a primeira ou a segunda. Então, no campo do simbólico, nós vamos ter, né, o impossível e a impotência. Bem, então com isso, o Lacan já centra, né, a questão da impotência como um ato de linguagem. E sempre centrando como um ato de linguagem, ele já possibilita, né, de a gente se dar conta de uma dimensão que é a dimensão da função fálica. Veja que eu não estou falando do objeto fálico, não estou falando do significante fálico. Lacan chama de função fálica a própria castração. Ele dá o símbolo, né, de Fi maiúsculo à castração. Então, ele vai desenvolver a ideia de que vai ser a castração que vai ser o norte do desenvolvimento da sexualidade. E nas fórmulas da sexuação, que o Lacan propõe no cenário 20, não sei se alguns de vocês já viram isso, ele faz uma parte de cima e uma parte de baixo. A parte de cima é a relação com a castração. Você não pode ler sem ler a função fálica como castração. A parte de baixo não tem nada a ver com castração. É a fenomenologia do encontro entre o homem e a mulher. Se a gente tenta ler a parte de baixo através da lógica, vai ler tudo errado. Então, o Lacan, ele vai desenvolver essa ideia que é freudiana, totalmente freudiana, de que, né, comédia amorosa é que um homem, para fazer amor com uma mulher, ele precisa se fazer de mulher. Então, que um homem que entra como homem numa relação com uma mulher, ele não goza do corpo. Isso é um obstáculo. Né? Gozo fálico, o gozo do macho, gozo todo, é um gozo masturbatório. Por mais que na cama exista lá o encontro, ele não tem, né, esse encontro, né, com a mulher. É uma experiência quase que masturbatória, né, e não uma experiência de relação. Né? Por mais que o Lacan fale que não há relação, ele vai dizer que o que mais existe é a relação. É um jogo que o Lacan está fazendo. No fundo, em francês, a frase tem que ser bem em francês é: il n'y a pas de rapport sexuel. E não há razão matemática sexual. Então, o Lacan usa esse termo rapport, é razão matemática, foi traduzido em português como relação. E aí o pessoal começou a tomar isso como se fosse: não há relação sexual. Né? Isso é um absurdo, porque é o que há. Ele vai dizer que na cama é a hora da verdade. Nenhum escapa. Tanto é que as feministas americanas fazem questão de falar que, mesmo se o marido fosse um cara gentil, lavasse a louça, trocasse o bebê, né, limpasse a casa, não durma com ele. Porque na hora que vai dormir, que é na hora que vai trepar, é a hora da verdade da diferença sexual. E elas pregavam a igualdade sexual. Né? Então, nós psicanalistas, nós não caímos nessa de pregarmos a igualdade sexual. Né? Apesar de eu ter muitas psicanalistas pregando isso. Né? Os textos são todos, né, falando disso, quando elas falam do feminino, tem que ter uma igualdade sexual. Vejam,
ter equivalência entre os sexos. Equivalência de direitos não é igualdade. É diferente disso. Preserva o campo do feminino e o campo do masculino. Então, as feministas americanas, elas iam para o lado da igualdade, e as feministas que discutiam com o Lacan, elas passaram a defender o feminismo da diferença. Mas aí elas defendiam também porque elas achavam que o real era o efeito do próprio simbólico. Elas não viam, elas não viam o real como um distinto, tendo a sua própria consistência, né? Distinto do simbólico e do imaginário. Então, o Lacan, ele retoma essa questão da castração para mostrar que um homem, quando ele deseja uma mulher, ele está na posição de homem. Mas quando ele faz amor com uma mulher, ele está na posição feminina. Por que isso? Porque ele entra castrado na relação. Muitas vezes, essa posição de entrar castrado, as mulheres até conhecem isso. E os homens também. Os homens já passaram por isso, se apaixonaram e nos primeiros encontros poderem broxar. Está super afim da pessoa, mas o órgão sexual masculino não funciona. Apesar de desejar e apesar de amar aquela pessoa e querer muito. Esse é um fenômeno muito conhecido. Né? Todos nós, como meninos, né, sempre passamos por isso. Vamos conversar com nossos pais, mas não, meu filho, é assim mesmo, né? Você está muito apaixonado, você gosta muito dela, pode ser isso mesmo. E é. Então, nesse momento, o que acontece? O sujeito se coloca como castrado e a mulher entra como fábrica, como sendo aquela que completa ele no seu gozo. Só que a cristalização desse lugar de completar e de ser o fábrico dele pode ser tamanha que não permite que ele possa manter o órgão dele viril. Então é um jogo, o homem tem um jogo, porque ele precisa estar castrado para poder amar. E Lacan, quando fala poder amar, ele não está falando amar de sentimento de amor, é amar de trepar, porque em francês é l'amour, faire l'amour é trepar. Não dá para confundir isso. Falar de amor aí em Lacan, ele está lá no amor cortês, aí sim, ele está falando de amor. E o amor cortês justamente é não tocar no corpo da mulher. É aquele amor que é totalmente sublimado, que não tem a parte do sexo pelas vias de fato. Né? O homem realiza tanto a mulher é tão importante para ele que nem precisa transar. Nem precisa trepar. Né? Então, o Lacan vai ficar atento a isso, né? De que existe um jogo aí, que, de um lado, para ele poder gozar do amor, ele tem que entrar como castrado. Mas que tem que ter um quê de desejo? Senão ele não tem ereção. Então, como fazer com que ele possa fazer essa dupla, né, inscrição de entrar como castrado e, ao mesmo tempo, poder permitir que o pênis esteja ereto? E que não é que o pênis esteja ereto por uma questão orgânica. Que o pênis esteja ereto porque a mulher é causa do desejo. Ela não
não é objeto do desejo. Existe essa nuância, né, que precisa fazer, ter muito cuidado, né, porque a mulher ser objeto do desejo também pode causar ereção. Mas quando a gente está falando de que o... E aí sim, né, o homem pode entrar como gozo fálico. Esse gozo que impede que ele goze do corpo da mulher. Ela entra como objeto do desejo. Isso a gente vê. Claro, né? Os caras, a mulher aparece com a mulher da revista, faz as mesmas caras e bocas que a mulher da revista, que a mulher amiguete não sei de onde, de um filme de sacanagem, e ela entra como objeto do desejo. Então, o objeto troca. Então, existem os objetos do desejo que eles entram na troca, né? Nas trocas simbólicas. Tanto é que Lacan fala, se troca as mulheres. Mulheres são objetos de troca. Mas como fazer para sair do objeto de troca para o objeto de gozo, de uso? Você ter, né, e fazer dessa mulher a causa do seu desejo. Isso não é uma coisa tão simples. Né? Essa passagem na clínica é fundamental você conseguir destacar se aquela parceira é objeto do desejo ou é objeto causa do desejo do homem. Porque aí aí sim poderia se pensar em uma topologia dos corpos, onde a partir da topologia a gente poderia ver, né, o abraço sexual, né, e que a cama seria o espaço topológico desse abraço sexual entre o um de um e o um do outro. O um do corpo de um, o um do corpo do outro. E que o pênis ereto não seria mais, então, um órgão ereto para penetrar a mulher. O pênis ereto, nesse caso, ele passa a ser um engate onde ele não é nem da mulher nem do homem, ele é dos dois. Então, por quê? Porque o pênis dentro do município ele serve para fazer xixi, né? Então ele não, certo? Ele se torna falo quando ele fica ereto. Não existe falo sem um pênis ereto. O pênis ereto não é o falo, mas ele é o melhor local do corpo para representar a função fálica. Ele é o melhor órgão que existe no corpo. Existem outros órgãos que podem ganhar o estatuto de função fálica, mas o pênis é o melhor, porque ele tem esse efeito, né, de tumescência e detumescência. Na detumescência é que os dois vivem a castração, que acabou, aquele ato acabou. Se tem a tumescência, quando existe essa possibilidade de sair do gozo fálico, né, e poder ir para o gozo do outro, o pênis não é nem do homem, nem da mulher, pênis ereto. Ele é o efeito do amor que existe entre os dois. Ele é tomado pela mulher como ela sendo o objeto causa do desejo. Portanto, além de significante, ele passa a ser símbolo.
signo da sua posição em relação àquele homem. E, do ponto de vista do homem, é indicador que aquela mulher é a causa do seu desejo. Então, mas para isso acontecer, precisa ter um momento anterior. Não é isso? Nesse momento anterior, existe, né, toda a paquera, né? O pessoal chama de criar o clima, não é assim? O momento de criar o clima é um momento de antecipação lógica da função fálica. Então, é um voto que se faz. Casal vai para o restaurante e cria-se um clima. Então, vamos para um hotel. É um voto que as coisas vão funcionar com o tempo. É isso. Só que, ao mesmo tempo que se faz esse voto, no momento em que se fez o voto, se inscreveu a falta. Porque a questão do tempo entra em jogo. Você fez uma antecipação. Só que até o ato se consumar, não se sabe se de fato vai funcionar. Tá? Mas é bom não ficar pensando muito nisso. Porque se ficar pensando muito nisso, pode acontecer de não funcionar de fato. Mas a cada vez que a gente faz um voto, a gente introduz na dimensão do tempo a falta. E a falta, ela engendra o desejo. Então, o voto é uma convocação a fazermos juntos, a convocação ao amor. É uma convocação de que eu quero você, você preenche a minha falta. Eu estou entrando como castrado, como homem. Só que, ao mesmo tempo, carrega a marca de uma possível falta. Primeiro, de não funcionar. Segundo, que a falta de fazer ali, naquele instante, precisa de um tempo para acontecer. Então, nesse movimento, né, nessa antecipação, a dimensão da falta ganha um colorido de desejo, porque a falta é que vai engendrar o desejo. Só que isso não quer dizer que essa falta que engendra o desejo e que pode acontecer até de causar a ereção, ela sustente a ereção por todo o tempo. Então, a ereção vai depender, né, do tamanho do impulso relacionado a essa falta. Quanto essa falta consegue se sustentar durante o ato sexual. Porque muitas vezes o que acontece é que nas preliminares se mantém a ereção, então tem o signo de que aquela mulher é causa do desejo, o signo, né, de que ela é a causa do desejo dele e para ele que ele que aquela mulher é também a causa do desejo. Porém, não se contém. Então, isso pode se dar por alguns motivos, né? Um dos motivos, por exemplo, é a boca do jacaré. Vocês conhecem o mito da boca do jacaré? Não? Freud fala nisso. Vocês conhecem?
Bem, a boca do jacaré, o Freud fala isso porque a criança tem medo, né, que a mãe venha e coma o pênis dele ereto. Então ele tem essa fantasia do encontro com a mãe cause, né, um furor na mãe e que a mãe devore ele. Isso é uma das consequências da fobia, né? Então, na fobia, você tem a placa giratória. Então, o sujeito fica numa posição em relação à mãe, né, principalmente o menino, por isso a maioria são meninos, de que, para ele se fazer sujeito, ele precisa se separar da mãe. Então, se ele se separa, ele fica numa situação paradoxal. Se ele se separa da mãe, para se fazer sujeito do seu desejo, ele causa uma falta. Deixa de ser um objeto que preenche. E, portanto, pode causar uma fúria na mãe e a mãe querer devorá-los, furiosa por não suportar a falta, se voltar contra ele agressivamente. Ou então, ele não tem saída, ou ele é devorado pela mãe, ou ele é engolfado pela mãe, para poder, para poder não morrer porque não vai ser devorado pela mãe, então ele se oferece para a mãe, mas com isso ele não se faz mais sujeito do desejo. Então, muitos dos casos de impotência têm essa característica fóbica. Em outros casos de impotência aparece, né, a questão relacionada, essa fantasia que o Sartre traz, que o Lacan recupera, né, a angústia, né, de ser engolfado, né, de voltar ao ventre materno. O Sartre fala que o mundo envolve preso na areia, ele tem que lidar com o mundo. O Lacan fala que se o menino faz um buraco no mundo, coloca o dedo, ele preencheu esse buraco, então ele voltou para o ventre materno. Essa é a causa da potência dos casos de óbito. Então é isso. A gente pode ficar por aqui. Se alguém quiser, tem um tempo aqui? Sim. Perguntas? Gentilmente, fica aí à disposição. Que existe é o mundo,
não existe o dois. Né? Essa ideia platônica que dois fazem um. Né? Não, é um e um. Mas a ideia era que, então, se um e um, um e um não se encontram nunca. Mas o Lacan vai dizer, não, existe um encontro sim. Né? Então, por exemplo, a puta, ela propicia um encontro. Quando tem o dinheiro é engate. Tem encontro ali. O dinheiro é o encontro. Né? É uma maneira de fazer com que o encontro exista. E põe um preço no gozo masculino. Quer dizer, não há dúvida de quanto aquele homem está pagando. Não é à toa que os obsessivos gostam tanto de putas. Né? Porque ele sabe que uma chupetinha vai custar tanto. Um anal vai custar tanto. Um vaginal vai custar tanto. Num casamento, ele não sabe quanto vai custar isso depois. Pode custar muito caro. Todas as coisas. Então, e qual vai ser a forma de pagamento? E qual vai ser a forma de pagamento? Ser direto, de crédito. O preço vai pagar, vai ser muito caro. Muito caro. Né? Então, eles tentam escapar disso, tornando as coisas, né, fazendo um encontro mesmo, né, onde não há uma razão sexual. A puta, ela mente. Né? Ela mente do quê? Ela mente fazendo com que a relação sexual, então, pagando, de que está pago, o preço dele não deve nada, e ele não vai ser cobrado depois, nada, e ao mesmo tempo ela mente de que as fantasias de um, a fantasia de um se encaixa exatamente na fantasia do outro. Então não há razão sexual, a gente só pode pensar clinicamente, você começar a pensar matemática, pode explicar matematicamente tudo, né? Eu sei que você é muito bom em matemática, mas a ideia do Lacan é matemática, mas para explicar a clínica, o fenômeno na clínica. E que as pessoas procuram, né, encontrar no outro uma fantasia que complete totalmente ele. As fantasias têm, no casal, essa ideia de que os dois estão completamente encaixados. Na paixão, isso funciona. Existe esse encaixe. Né? Ou tende a existir esse encaixe. Por se reviver uma série de coisas do passado. Né? Que aquela pessoa permite, né? E ela é o fiel depositário desse objeto perdido. Né? Não é qualquer pessoa. Ela tem que cumprir essa função de ser o fiel depositário do objeto perdido. Então, o possível está em torno, né, desse procurar todas as mulheres para que ele se dê conta que ele não vai achar uma mulher que a fantasia dela seja totalmente complementar à fantasia dele. Mas isso tem que ser uma experiência corporal. Não é uma experiência pedagógica que o analista vai falar, olha, você está idealizando a mulher, como muitos terapeutas fazem. A interpretação passa, às vezes, na primeira sessão assim. Ah, você quer que ela seja ideal para você, então? É isso que você está procurando? Não, isso é pedagogia. Isso é psicologia. Isso não é psicanálise. Psicanálise é o cara na cara sentir isso. Ele pagou o cara, casou com uma, casou com duas, casou com três, acabou o dinheiro dele, de tanta pensão que ele está pagando, e ele vai sentir na cara que ele não encontrou. E aí ele tem, né, esse momento de poder vivenciar isso, que é impossível uma fantasia se encaixar com a outra. Mas é possível se fazer concessões no amor. O amor faz todas as concessões. E principalmente o amor feminino. Ela está pronta a entregar o corpo dela para todos os desejos do homem.
quando ela se sente amada. E no mundo homossexual? Até agora você falou do homem da mulher, né? Homossexual, homossexual. No homossexual. Então, essa é uma preocupação. Porque, isso também vai ocorrer, tem impotência nos homossexuais. Os homossexuais também procuram a contra-modalidade. Isso empuxa ainda maior, né, de procura dessa complementaridade. Então, mas ele vai buscar esse feminino no homem mesmo, no homossexual? Esse feminino que você falou. Então, para Lacan, para Freud, não existe o homossexual. Existe um outro sexo. E também não existe o terceiro sexo. Homem e mulher são significantes. Para Lacan. Para Lacan e para Freud. Para Freud não existe no inconsciente homem e mulher. Não existe uma inscrição do que é ser homem e o que é ser mulher no inconsciente. Existe o castrato e o fálico. Os que se colocam do lado do castrato se colocam como femininos. Os que se colocam do lado do fálico se colocam do lado masculino, no discurso. Agora, o problema é que para Freud, ele circunscreveu, ele não teve tempo de desenvolver tudo, então ele preferiu se centrar em cima de uma determinada coisa para poder se aprofundar o máximo possível naquilo. Toda a questão do Édipo é para desenvolver essa ideia da posição masculina e da posição feminina. Né? Então, a resposta do real que faz com que um sujeito tem uma aderência homossexual, um desejo homossexual, porque isso é tudo um mistério. Como é que o desejo toma a forma de desejo sexual? Como é que o desejo toma a forma, por exemplo, de desejo homossexual? Heterossexual? Isso é um mistério. Mas o Édipo não está ultrapassado. O Édipo, ele é um modelo para a heterossexualidade, mas não para a homossexualidade. Não quer dizer que o Édipo está por fora. Direito, né? O Édipo é extremamente importante para a gente poder ver como é que funciona isso e quais são as influências para fazer com que o desejo tome a forma de um desejo heterossexual. Então, não há necessidade do Édipo, é anterior ao Édipo uma fixação, uma escolha forçada pelo inconsciente homossexual, porque é uma escolha forçada pelo inconsciente. Então, mas o homossexual também procura a sua complementariedade na fantasia. Ele também entra nessa dimensão. Por isso que, para nós lacanianos, não há impedimento de um homossexual ser analista. E na IPA tem. Eles estão tendo que saber com isso. Se na IPA eles perceberem que tem uma tendência homossexual não assumida e ele está em análise didática, ele é excluído. Porque para eles é uma perversão a homossexualidade. Eles estão tentando rever isso. Mas eles estão se tendo que refletir muito, né, sobre o assunto. Para Lacan, isso já estava totalmente... Né, não tem nenhum impedimento de ser analista. Porque na tentativa de procurar isso, a importância é que ele vai procurar. E de tantas voltas que ele vai dar, ele não vai encontrar. E pode se inscrever a questão da diferença entre homossexual. Não quer dizer que o homossexual seja todo banhado pelo mesmo, que é só narcisismo. A
castração também pode dar, a castração simbólica pode se aplicar à homossexualidade também. A experiência clínica mostra isso. Quem atende homossexuais pode se dar conta que tem casos, né, clínicos que demonstram a castração simbólica, né, no ato de fala. Tá? Então, bom, a minha questão é em relação a... Eu estou pensando sobre a questão performática do corpo hoje, né? Que a gente tem a Judith Gordo, Marina Andréa Bajranovic, né? Que vem trabalhando a ideia do corpo performático, a ideia de que feminino e masculino hoje estão num hibridismo, né, corporal, porque hoje isso já, essa ideia de uma fixação do feminino e masculino no corpo está sendo desfeita, né? Por uma questão da cultura mesmo. Parte disso, obviamente, que é o uso do capitalismo, né? Que com isso demanda, faz as pessoas demandarem consumo, uso de mercadorias, e dá comprar objetos sexuais, enfim, para as pessoas consumirem corpos também, né? Não mais de fazer do outro causa do desejo, mas do outro como causa de gozo, né? De consumo, vamos transar bastante, como comprar sapato, como ir ao cabeleireiro, e às vezes até ir ao psicanalista como objeto de consumo também, né? A questão que eu fico pensando é, eu acho que é o desafio de cada um de nós hoje, né, sobre a direção que a gente dá ao nosso próprio desejo, né? E como a gente encontra o caminho do amor, porque parece que está cada vez mais raro, né? Pensando nessa ideia de que não há mais parada, né? Tudo que você quer está lá, em Paris, está na França, está na loja, está no vibrador, né? Está em outro lugar, né? E aquele que está ao nosso lado parece que nunca é o suficiente, né? Isso a gente vê no discurso das mulheres e dos homens também, né? Parece que nunca, não tem parada. Você fala de castração, mas parece que ela está cada vez sendo mais rechaçada, né? Porque na sociedade de consumo, essa parada é assim, não existe falta. A propaganda do Credicard é ótima, né? Mostra o cachorro latindo, uma criança chorando e falando, existem coisas que não tem preço, mas aí mostra para todas as outras, existe Mastercard, né? Existe Mastercard, então é muito louco, né? Porque dá uma dupla informação. A ideia é assim, a vida é uma coisa linda, você pode viver uma vida ótima, tudo, mas de repente o Mastercard vai dar o resto do que esse pouco que você tem vai dar tudo, né? Então o cachorro latino vira nada, né? Muito engraçado, porque passa uma informação de que você nunca vai adquirir isso. Né? Então eu fico pensando no rumo que a sociedade está indo a partir disso, né? Em relação ao amor, sabendo que o amor, um pouco como o Freud falando mais tarde da civilização, é o que faz laço e que faz a gente se tornar realmente útil na sociedade, fazendo algo que falta ao outro, e por isso a gente fica mais civilizado do ponto de vista do laço social, né? Olha, o Lacan já previu isso, né, no discurso capitalista há muito tempo, né, desses efeitos, né? E assim, o interessante é que a gente pode ver pelo lado maléfico e pelo lado benéfico também. A psicanálise nasce do discurso capitalista. É uma resposta dentro do discurso capitalista. O Lévi-Strauss lembra isso para a gente. A psicanálise não nasce em qualquer momento histórico. Nasce no momento onde o capitalismo estava. Quando Freud fala que é o amor, é principalmente hoje fica muito claro que o único discurso que preserva o amor, que dá um lugar de verdade para o amor, é o discurso analítico. A histérica, ela tenta, né, tem dois discursos que tentam dar um lugar para o amor, que é o discurso da histérica, ou discurso histérico, e o discurso analítico. Só que a histérica, ela fica na sedução.
ela não consegue amar, se entregar para o amor e levar adiante. Para com fase de sedução. O trauma faz ela voltar. Bem, mas o discurso capitalista, ele não tem nada a ver com amor. Eles se usam da palavra amor para vender objetos, mais de gozar. Mas ele traz uma coisa muito interessante, que é que ele denuncia que não há laço social. Então, quando tem o discurso capitalista lá, os vetores vão para qualquer lado, conforme a conveniência. Que o laço social não existe. Que o laço social é uma construção. Ele não é dado pela natureza. Então, amar é algo que você tem que construir, é uma relação que se constrói. Tem passos para isso, e a análise mostra isso, que existem passos. Tem um respeito pela palavra do outro, saber ficar em silêncio e deixar o outro falar. Né? A análise mostra isso. É a única que acho que hoje dá um lugar para o amor que o Freud vai chamar, que a transferência é o verdadeiro amor. Os outros enganam os outros amores. Então, o amor transferencial é o verdadeiro amor. E é a única resposta ao discurso capitalista que ele vem rompendo o tempo todo com qualquer tentativa de laço. Por quê? Porque ele sabe que não existe laço. E ele sabe aonde fazer o laço que foi feito se cortar. Mas, isso acarreta numa série de problemas, que é o pior deles ligado à questão do desejo. De o sujeito encarnar a pior característica do desejo, que é o desejo de outra coisa. Não é o desejo insatisfeito, nem o desejo impossível, nem o desejo errante. É o desejo de outra coisa. Então, no desejo insatisfeito, eu tenho meu copo e eu falo assim, puxa vida, só está sobrando metade. Mas eu ainda estou curtindo o copo. Eu tenho essa relação com esse objeto. Eu curto. Mas eu lamento que meu copo não está cheio sempre. No desejo de outra coisa, você não tem relação com o objeto. A hora que você vê o objeto, você fala, não, é outra coisa. Não é isso. As toxicomanias. E aí não faz laço nenhum. As toxicomanias seria o efeito disso? Uma das respostas das demonstrações disso, né? Uhum. De que nenhum objeto permite que ele ame o suficiente para não precisar desses subterfúgios. Uhum. Porque ele precisa gozar com uma coisa química, não com um objeto que a impotência sexual é uma das melhores demonstrações da função do desejo e do objeto, de como é que você se liga ao objeto. Né? Do efeito do humano no desejo, de como que em determinados momentos a coisa não funciona, não é uma coisa mecânica. É que precisa ter um nível de representação ali, precisa instituir um outro, né? A atração não é igual em um com um com um com um com um. Então isso mostra que cada ser humano, para aquele um, é diferente. É uma coisa muito humana, então a impotência mostra bem isso. Às vezes a coisa pode funcionar, não pode não funcionar, e às vezes até não funciona porque ama demais. É muito interessante isso. Fala. Bom, você vê alguma relação entre a transexualidade e a impotência? Digo que o transexual era aquele que estirpou o pênis. Não. Se a gente pensar do ponto de vista do simbólico,
do significante, sem pensar na impotência, ah, estou sofrendo, eu não tenho ereções, então vamos fazer mulher. Não. Lógico, né, que quase todo homem está 5 anos sem ter uma ereção, ele se pergunta, será que o meu negócio é outro? Existe esse pavor, né? E às vezes passam a atuar isso, né? Procuram experiências de outra ordem para ver se o negócio funciona, né? Tem outros que não, né? Mas a transexualidade, em alguns casos transexuais que assim, hoje tem assim, uma certa ideia de que a amputação, para alguns autores, a amputação de órgão já remete à psicose. Porque é uma castração real. Não é uma castração simbólica nem imaginária. Não está no nível de representação. Não tem afeto. Ele vai castrar no real. Está a céu aberto a castração. É diferente, né, de um sujeito que se faz transexual sem um drag queen ou um cross-dress, né? Onde, ah, todo mundo sabe o que é cross-dress? Todo mundo sabe? São homens que se vestem de mulher para o ato sexual, ou para passear com a esposa. Ele curte a mulher, mas ele se veste de mulher. Né? E às vezes é pedido até da mulher. E aí é diferente, tem um lance simbólico. Mas aí vai de encontro com a questão da impotência lá no S1. Ele é impotente, né? O sujeito que está sustentando o S1, ele não sabe nada sobre os efeitos do S2. Ele é completamente impotente de saber qual é a posição dele. Ele não sabe nada sobre a posição dele. Isso vai de encontro com Hegel. Quer dizer que o mestre, né, não é nada sem o escravo. O escravo sabe do gozo dele. E o mestre não sabe nada sobre o seu desejo. É um alienado. Ele está alienado como escravo. É o escravo que reconhece ele como mestre. Né? Sem o escravo, o mestre não é nada. Enfim, e além disso, mesmo com o escravo, ele é ignorante do seu próprio desejo. Ignora o seu próprio desejo. Então, essa ideia da impotência do S1, né, de jamais poder dar isso para o sujeito, ela causa um impacto sobre o psicótico que a gente tem que tomar muito cuidado na direção do tratamento, de não fazer isso vir muito à luz. Porque eles podem sim fazer uma passagem ao ato em função disso. E aí se castrar no real. Ou castrar alguém no real também, talvez um cliente, já vi casos assim, de o cara sair com um travesti e o travesti é amputado. Amarrar ele na cama e no momento de chuva do travesti, ele amputou o cliente. Então acho que é mais por aí, não pelo sentido de uma impotência, daí, mas a impotência do ponto de vista da estrutura. Né? Foi nesse sentido que você quer dizer. Ele não consegue lidar com essa impotência. O neurótico faz um sintoma. O psicótico tende a ir para as vias de fato. Fala, Alexandre. Tem alguns autores, você chegou até a dizer essa questão e eu queria só que você falasse um pouco mais sobre isso, porque você falou do complexo de Édipo como um modelo de heterossexualidade, mas tem alguns autores que estão aqui e acolá falando do se o Édipo já não estaria superado. Qual que é a sua posição? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Nós psicanalistas, a nossa prática mostra diariamente que a primeira sessão as pessoas vêm marcar o horário e combinar preço, a segunda em diante só fala de papai e mamãe. Né? Olha, mas, é só a gente querer escutar.
só você ter passado por uma análise que você vai ver que ele está falando de um namorado, e aquele namorado é o deslocamento de uma figura parental. É uma questão mais centrada em cima da análise dos analistas, que eles escutaram o que o analisante está falando. Eu tenho me deparado com isso e peço exemplos clínicos. Assim, me traz um exemplo clínico. Alguns de vocês já viram eu fazer isso em lugares públicos. Qual é o exemplo clínico disso? Cadê o exemplo? Me traz o exemplo, eu vou te mostrar. Então, eu acho que tem muita gente se nomeando como psicanalista sem ser, de fato. E aí não escuta esse tipo de coisa e aí defende uma posição dessa. Então, o Lacan dá um passo adiante nos desenvolvimentos sobre o Édipo do Freud. Tá? Para Freud, toda sexualidade humana ela está orientada pelo Édipo e o Édipo é o destino. Tá? O pai é o destino. Isso é freudiano. O Lacan, no seminário 23, no seminário sobre o Joyce, né, sobre o sintoma, ele vai dizer: uma análise bem sucedida pode levar o sujeito para além do Édipo, sem prescindir dele, passando por ele. Só que os analistas, tem um cara aí que eu não vou falar o nome dele. Começa com o Jorge. Vai dizer. Vamos defender a ideia, né, que o Lacan estaria falando que podemos prescindir do fato, do Édipo. Por quê? Porque isso é um papagaio que ouviu o Miller falar, e aí o Miller também que só começou a clinicar nos anos 90, né? Então aí, enfim, já, ele era mais teórico do que porque tinha experiência clínica, começou a falar coisas antes, e aí tem pessoas que seguiram ele, que acham que ele é Lacan, né? E deu todo esse problema. Então, isso é uma ideologia que está por trás disso, de defender essa ideia. Mas, eu já tive discussões com esse pessoal aí, e assim, a ideia é o seguinte, é de cortar a frase. A frase que o Lacan fala isso é no seminário 23, onde ele fala: podemos ir além do pai, né, prescindir do pai, passando-se por ele. Isso quer dizer que nós temos que dar todas as voltas com Édipo para não ficarmos colados e alienados no desejo do pai. E ele fala, o Freud ofereceu isso, e isso é um problema, porque então no final de análise o sujeito tem que assumir o desejo do pai, não tem o desejo próprio. Então, é uma fórmula de que você passa pelo pai, se serve do pai, mas você tem que encontrar um desejo inédito. Isso é uma maneira de falar que cada análise reinventa a psicanálise. Né? Isso foi uma crítica severa à IPA, de que o sujeito não tem que se identificar com o analista. Cada análise tem que reinventar a psicanálise. Então, cada análise tem que ser algo de novo. Tem que provar que tem algo de novo. Né? É um jogo que ele faz para mostrar a clínica e para mostrar a instituição, dizendo que a instituição, a IPA, ficava colada ao pai. Então, tinha uma questão ideológica aí. E o Miller entrou com tudo. Isso. Então, a ideologia do Miller defende a IPA, falando lacanês, sem saber. Esse é o pior da história. Eu tive num congresso em Buenos Aires há uns 2 anos. E realmente, assim, não sou muito aluno de Lacan, mas
eu tinha um amigo lacaniano lá com a família traduzindo algumas coisas. Ah, mas isso é IPA. É, exatamente. Isso é IPA. Exatamente. Nada contra IPA, não estou colocando nesses termos, mas qual é a diferença agora? Eu não estou conseguindo ver muita diferença aqui neste congresso. Acho que foi em 2011, 2012 que eu estive lá. E organizado pela Associação do Mulher, etc, etc, etc. Não vi lá muita diferença. E só para aproveitar o ensejo, também tem umas leituras dizendo que a figura paterna está em declínio, que o nome do pai acabou, e a sociedade atual não tem... Enfim, né? Eu queria saber a sua posição em relação a tem castração, o mundo não tem mais castração. Que é um corolário ali dessa. Não tem ético, também tem outro grupo que fala que não tem castração. Bem, então. Voltamos à questão da análise pessoal de quem está falando isso. Então, quem não vê castração, né, se não enxerga castração, não está aqui na castração. Outro saber. Né? Porque a psicanálise opera a partir da castração. Né? Procura ver quais são as respostas do real diante da castração. Uma resposta do real diante da castração é a neurose. Uma outra resposta do real diante da castração é a perversão. E a outra resposta é a psicose. Quer dizer, eles se deparam com a castração. Mas cada um reage de uma determinada maneira, para se posicionar subjetivamente aí, né, na linguagem. Agora, houve uma confusão generalizada, porque, assim, há um declínio, sim. Há um declínio. Um declínio das imagens parentais, mas não da função paterna. Nós somos seres falantes. Se nós somos seres falantes, é porque a função paterna, ela se inscreveu na gente. Então, é uma questão teórica que está em jogo aí, importante. Se a gente se faz ser falante, é porque a função paterna está aí. Qual é a função paterna por excelência? A palavra. A palavra é o terceiro elemento que vai mediar a relação do bebê com a mãe. A mãe falando já é um terceiro, já são interpretações que vão mediar a relação de gozo entre os dois. A palavra seria, né, de fato, esse pai por excelência, função simbólica, paterna por excelência. Então, um psicanalista que fala isso é, né, se não for careca, é de deixar o cabelo em pedra. Né? E nos livros. É. Mas está cheio de psicanalistas defendendo isso, que não tem castração, não tem função paterna, não tem ética, mas é porque ele entende que não tem o ético no imaginário é uma coisa. Mas não quer dizer que não haja o Édipo nas suas formas atuais, nas novas constituições familiares. Um casal de gay que tem filhos, não quer dizer que o Édipo não existe nesse casal de gay. Basta um deles trazer a dimensão da diferença. Não, não é para mostrar que um é mulherzinha, o outro é... Não é isso. É poder conversar com o filho. No que conversa com o filho de verdade, já traz a dimensão da diferença. Porque chega e pergunta assim, mas o que, que você me diz sobre isso? O que, que representa para você esse desenho? Você já introduziu a função paterna e a diferença. De que você não está entendendo, você não tem a bola de cristal para entender o que, que representa aquele desenho. É, o enigma da sexualidade está na condição humana, né? Ou, independentemente de ser trans, porque tudo, o trans, bi, tudo é tudo entrada no discurso, como cada um nomeia, ou pelo menos cria uma certa inclusão no discurso. Mas o
enigma da sexualidade é nosso, né? A gente, todo, em algum momento, se pergunta, quando é pequenininho, se isso é de menino, se isso é de menina, né? Sim. O que, que é esse corpo, as trocas de brincadeiras, quem milita? Eu tenho muita criança, toda hora as crianças perguntam, né? Por que, que a barriga da mamãe está crescendo? Uhum. Como que chegou aquele bebê? Isso é um tema normal, um tema direto a gente ouvir isso, né? É, e é interessante, voltando à questão dos homossexuais, trans, para Lacan vai ser bem claro. Só existem dois significantes, homem e mulher. Uhum. Né? Nós não nomeamos como transexual. Uhum. Ou nós não nomeamos como homossexual. Uhum. Apesar de levarmos em conta toda a posição sexual desse sujeito. Mas no discurso, né, no discurso ele está no lado masculino, está do lado feminino. E aí entra a feminologia, isso, entra a feminologia da parte de baixo das formas da sexuação, as formas quânticas da sexuação, lá do seminário 20, que começa no seminário 18, até o 20, onde ele formaliza o uso feminino. É importante isso, que para nós psicanalistas, ou é discurso masculino, ou é discurso feminino. A gente ocupa, né? Mesmo, por exemplo, eu sou homem. Digamos que eu seja homem. Vocês acreditam que eu seja homem. Mesmo eu sendo homem, eu... vocês não têm como saber, né? Então, dizem que eu sou homem. É isso. Então, mesmo eu... me colocando como homem, eu também transito no discurso feminino. Isso foi uma discussão com Jung, com Freud, com Lanyon. Só que ele tomou isso como algo que é transmitido culturalmente, né, pela cultura. E o Freud vai dizer, olha, a cultura é o retorno do recalcado. Isso é estrutural. Muito feliz mais uma vez, obrigada pela presença, obrigada por ter a gentileza de ter atendido as perguntas. Então, agradeço a vocês, aguarde um minutinho que o comitê vai ser servido, o livro está à disposição ali junto aos caixas para facilitar vocês e depois o Paulo vai fazer os autógrafos, tá bom? Muito obrigada, obrigada Paulo. Obrigado a todos. Obrigado pelas perguntas. Eu aprendi muito com vocês. Eu esqueci de avisar que o mês seguinte, a 28, é isso, né? 28, será o nosso encontro com a Monja Coelho, tá bom? Nesse mesmo espaço. Obrigada.